Atenção! Bandido encapuzado invade uma distribuidora. Pessoas estavam no local jogando sinuca. Imagina só, as balas comem, as pessoas estão assustadas. Até uma criança estava no local. Olha o descarregamento da arma. Deixa eu conversar com o Thiago. Morte, Thiago! Foram vários tiros registrados aqui em Almirante Tamandaré, na região metropolitana de Curitiba, Paulo, na rua Antônio Rodrigues. Rua Antônio Rodrigues é uma rua que liga a Rodovia dos Minérios a Francisco Krieger. Ela cruza toda a região do Jardim Bonfim, é a principal via que tem lá. Aí pelas imagens que a gente acompanha, as pessoas, o homem encapuzado, ele tá com uma máscara, boné, ele entra nesse bar e manda bala. É tiro para tudo quanto é lado. E essa história você acompanha agora aqui no Cidade. Nesta sexta-feira, a distribuidora onde o crime aconteceu estava aberta. Ali dentro, um homem de 27 anos foi baleado e morto durante uma partida de sinuca. Um outro rapaz, de aproximadamente 18 anos, foi atingido no braço na hora da confusão. Mesmo ferido, ele saiu correndo antes da chegada do socorro. Por aqui, a polícia esbarrou na falta de informações. O Marlon, a vítima fatal, também mora no bairro. Quando soube da notícia do assassinato, a família veio para cá, mas pouco ajudou na investigação. Ele foi bem ousado, nós percebemos nas imagens que ele entra correndo, dispara muito próximo a uma criança, a um pai que estava com uma criança nas mãos, fazendo ali diversos disparos, né, em desfavor das vítimas, e nós estamos aí trabalhando firme, já iniciamos as investigações na madrugada de ocorrência dos fatos, colhendo câmeras, identificando testemunhas para chegar à autoria desse crime bárbaro aí, né, que assolou a nosso município. A distribuidora onde Marlon foi morto já passou por uma situação semelhante recentemente. O local foi invadido na época e um homem morreu. Uma mulher que estava também na distribuidora foi baleada na hora da confusão. Segundo testemunhas, a mulher, de aproximadamente 40 anos, não seria o principal alvo dos atiradores. O comércio estava cheio. Os outros clientes só viram um homem. Ele chegou, atirou e não falou nada. Também neste mesmo endereço, um homem foi executado no meio da rua. Segundo denúncias anônimas que chegaram à polícia, Reinaldo Ramos, marceneiro de 36 anos, encontrou a ex-companheira neste ponto aqui. A briga foi feia aqui na rua. A esposa de Reinaldo correu e se escondeu numa daquelas casas ali. Ele começa a ameaçar que vai entrar na casa para pegar a companheira. Momento em que aparece uma pessoa armada e efetua vários tiros na direção de Reinaldo. Ele corre para este ponto aqui, mas aqui ele acaba sendo morto com vários tiros. Disparos chegaram a acertar um ônibus do transporte público que passa por Almirante Tamandaré. Apesar do coletivo estar lotado, ninguém se feriu. Segundo as informações da polícia, os crimes que acontecem aqui no Jardim Bonfim, em Almirante Tamandaré, têm relação com o uso ou a venda de drogas. Nesta semana, os policiais, inclusive, realizaram uma operação por aqui. 5 pessoas foram presas. Os policiais encontraram armas, dinheiro e drogas. O objetivo é tentar combater o tráfico aqui neste ponto da cidade. Até porque as pessoas sabem o que acontece aqui, mas se alguém falar alguma coisa, pode ser a próxima vítima. E seguimos as investigações para fortalecer a segurança pública do município e coibir esses crimes, tanto o tráfico de drogas como os homicídios a ele vinculados. E a gente fica à disposição da população, não precisa se identificar, mas toda e qualquer informação será bem-vinda para a gente chegar à autoria desse homicídio. É isso, Paulo. A polícia precisa de informações. Você que mora no Jardim Bonfim, Tamandaré, que está vendo a violência crescer, poderia ter sido a criança a ser baleada no meio da confusão, uma criança que não tem nada a ver com a disputa pelo tráfico de drogas. Ligue, denuncie, informe para a polícia. Não precisa se identificar. A polícia só quer encontrar esse homem que chega de chinelo, uma pistola com mira a laser, e coloca bala para tudo quanto é lado. Teve até uma vítima que foi atingida por uma bala perdida ontem à noite nesse bar aí, Paulo.